Il suono dei continenti. El sonido de los continentes. Tairiko no Oto. Muzindu Amazoe Kaze. Le bruit des continents. The sound of the continent. O som dos continentes, com Antônio Carlos Lua. Bogotá, 7 de agosto. Bogotá, 7 de agosto. El médico del pueblo. O grupo folclórico de Istambul Light Babylon é uma das melhores referências musicais da Turquia. A banda traz o belo som do leste do Mediterrâneo numa celebração das tradições da comunidade judaica sefardita. A música do Light Babylon é uma mistura de influências, um cruzamento de culturas, transmitindo emoções a budistas, judeus, muçulmanos, cristãos, homens e mulheres de todas as religiões. O som plural e eclético do grupo tem influências da música cigana, da música clássica turca, dos Balcãs, do Mar Negro, sensibilizando pessoas de diferentes ideias e filosofias. É um círculo de canções que invade corações, com a fusão de diversas etnias, conectadas com a alma, criando intuitivamente uma mistura musical colorida e original. Fique agora com a bela voz da vocalista do Light Babylon, Michal Elia Kamal.
hormigón leo mi sonno yo le retaje guerre pa guerre lo tocco findotti per l'alimento io per onore O Som dos Continentes, com Antônio Carlos Lua.